repararam, mas eu não deixei a Lourdes sair daqui do palco. Porque a verdade é que numa tarde de fado tem que haver e pode haver espaço para se privilegiarem também as outras artes. Porque o fado também é um ato de generosidade. E por isso hoje, nesta tarde de fado, nós temos aqui um momento muito especial para o qual eu vou pedir a colaboração da nossa amiga. E porquê? A verdade é que a Lourdes tem uma filha que é uma artista, que é uma grande escritora e que já escreveu dois livros. Um deles é o Arco-Íris e o outro é este, Pingos. E é neste momento que nós estamos a fazer, a aproveitar a vossa presença, a presença de mais de 200 pessoas nesta sala, para apresentarmos o trabalho de esta grande senhora, desta grande mulher, que dentro das suas limitações nunca vira a cara à luta e está preparada para mostrar que o mundo é dela. E por isso eu peço uma grande salva de palmas para a Liliana Ribeiro e para a sua amiga Lourdes. E neste momento muito, muito especial vamos ter a oportunidade então de ouvir um pequeno excerto, um pequeno poema deste livro que está aqui na minha mão, mas que pode ser vosso. Durante o intervalo, vamos dizer daqui a pouco, vão circular pela mesa alguns exemplares deste livro para quem generosamente quiser levar uma lembrança desta tarde, mas essencialmente uma lembrança destas mulheres de força e de garra. Deixo-vos agora então a arte da Juliana e a voz da Lourdes. Depois deste momento maravilhoso, proporcionado pela nossa